Saudações, galera do YouTube, com vocês, quem fala é o Legendary Hill, trazendo mais um detonado aí, Dark Souls. Vamos continuar lá desde depois que a gente já enfrentou aquele Prowling do Demon. Ó, aqui tem uma caveirinha, eu tô usando aqui a Spear dos Silver Knight, vocês podem estar usando aquele Silver que a gente fez lá, divino, nos vídeos anteriores aqui. Vai ter mais uns esqueletos que vão estar subindo. A gente só quebra eles aqui. E vamos lá pela escada então. Aqui nós vamos liberar esses caminhos aí. Vai ter uma passagem aqui pelo lado que nós vamos estar descendo. Uma back bem no xarope mesmo. Tivemos a sorte de dropar aqui o dele. Então esse ex doido dele aqui, escalando bem força e em destreza, um bom scaling aí de força. Ele quer 36 em força e 18 em destreza, com dano físico aí de 229. Isso que eu nem tava, achei que eu tava usando mais Humanities, mas pelo jeito não tava não, hein? Ele deixou aqui uma lanterna. Diz que o Nito é o devorador da luz. Então aqui o caminho vai sendo iluminado. Isso é muito bom. Vocês. Vamos ver aqui. Beleza. Já que eu eliminei esses inimigos aqui, eu vou voltar lá para cair naquelas plataformas. Aqui nós temos acesso a esse item escondido.
bom que vocês destruam eles o quanto antes melhor, porque senão eles vão ficar raspando tudo em vocês. A gente vai pegar um atalho, pessoal. Aliás, nós vamos buscar um item aí. Do lado. E aqui vocês cliquem e ativem a assinatura do Paladino Leroy, que vai nos ajudar durante essa jornada. Essa massa então requer 12 em força e tem um scaling de B em força e um dano físico de 91. E essa túnica é usada pelos clérigos. Diz que aqueles que estão insatisfeitos com os ensinamentos da instituição devem testar a sua fé, indo nessa jornada espiritual. É um ritual de autopurificação do caminho do Covenant dos Way of the Light.
que o Paladino vai nos ajudar bastante. Nem causou cócegas. Máscara do Fetter. Ele roubou o poder do Nito, que governa as catacumbas. Então ele dá um equipamento gold para termos menos peso com os nossos equipamentos e armas. Ganhamos o acendimento também. Permite que as fogueiras nos dê mais flasks quando descansarmos nela. Diz que se isso era um ritual passado entre os clérigos, mas todos nós podemos imitá-lo. Aqui vocês vão equipar então o Sunlight Magote. Pegou lá em Dimas Ruins, lá naquele atalho que nós tivemos que abrir quando entramos naquele Covenant e progredimos nele. Ou vocês podem equipar na fogueira aquela magia de invisibilidade e do outro lado também utilizar um cetro. Poder equipar os poderes. Lembrando que o capacete ele dura mais tempo, obviamente. A magia dura por um período de tempo.
problema daqui do lado, a gente faz essa unidade. Aqui no canto a gente vai ter acesso a uma bonfire. E como vocês bem lembram, eu já vou aumentar a capacidade da fogueira. Mais uma unidade. E o máximo aqui é 20 mesmo. Beleza. Faltou a gente ver algumas coisas por acá. Um lugar bem curioso. Então vocês usem a bomba dos piromancias e fiquem longe. Temos o braseiro divino, né? Aumentar armas divinas mais 5 para mais 6 em diante. E permite o reforço. Certo, então eu agendaria falando. Não esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, clicar no gostei e apoiar o canal. Valeu!